Bom dia a todos, obrigado às pessoas, né, aos amigos que estão aí pelas ondas da net, aqueles que nos acompanham nessa live ao vivo. Aqui ao meu lado, o nosso vice-prefeito, Bebé, Humberto Donizete, secretário de Saúde, secretário de Segurança e Trânsito, procurador, secretário de Imprensa. A todos muito obrigado, a mídia em geral. Bom, nós queremos começar essa, esse pronunciamento para dizermos em importante, né, antes de falarmos aqui e entrarmos nessa questão do decreto né, do governador, que criou ontem a Onda Roxa. Queremos tratar um pouquinho né, e colocar a par das ações que estão sendo feitas aqui a nível de município nessa questão do combate à Covid, em especial de segunda-feira para cá do dia primeiro. Dia primeiro, tivemos aqui a nossa reunião, né, já está dia 18 agora, é, quase, é, faz um ano que nós instituímos aí o Comitê da Covid 18 de março do ano passado. E sempre a gente tem feito essas reuniões e acompanhado, e na, no dia primeiro, segunda-feira, fizemos essas deliberações. Graças a Deus, patrocínio tem, né, ao longo desse um ano, tido a oportunidade com essas pessoas que participam deste comitê, de estar realmente de forma muito clara, é, conduzindo de forma transparente e trazendo sempre. É, e, Fizemos isso, inclusive, não prejudicando, sempre atentos à, à vida humana e também né, ao nosso comércio, aos nossos empresários, e mantendo sempre uma parcimônia nestas decisões. É bem verdade que, de fevereiro para cá, as coisas degringolaram, né, tiveram um agravamento maior, não em função, apesar de todas as medidas, mas não em função... Das nossas ações, mas muito mais por todo esse conjunto da obra né, que veio acontecer. E de meados de fevereiro para cá, nós tivemos aí essa sobrecarga, e da semana passada para cá, em especial essa semana, nós estamos percebendo né, o colapso maior no sistema de saúde do nosso município. Nós tomamos algumas medidas né, ao longo desse tempo, abrimos o nosso hospital de campanha, temos aí ele com uma operação que tem nos dado suporte, criamos mais oito leitos de UTI né, Covid dentro do Pronto Socorro. Só para que vocês tenham ideia: o Hospital Med Center tem cinco leitos, a Santa Casa tem 13, e o nosso Pronto Socorro Municipal tem oito leitos. Então o município, que não é um hospital, tem hoje uma capacidade até maior do que o hospital Medcenter no atendimento de leitos disponibilizados aí para a Covid. Isso mostra, acima de tudo, a boa vontade, a capacidade de reação do município. Criamos é, mais de 30 leitos. Né, dentro do pronto-socorro e também no hospital de campanha, que estão leitos clínicos né, para o atendimento aí da, da urgência, da emergência. Isso nos deu a condição de chegarmos hoje a um patamar de tratamento que nós podemos assegurar a todos os nossos munícipes que não tivemos uma pessoa em patrocínio que ficou sem o atendimento e sem a oportunidade. Dito isso, nós queremos dizer que, é, somado a esses esforços, nós estamos, né, ao longo é, desse trabalho, né, discutindo permanentemente com a Secretaria Estadual de Saúde, discutindo com o governo de Minas e, e também com o Ministério da Saúde as medidas que estão sendo adotadas. Ontem, né, nós tivemos aí. Diante desse crescimento todo, uma posição do nosso governador, é, Romeu Zema, que foi a criação então, da Onda Roxa. É, Inovou-se no plano de contingência né, para que Minas pudesse receber essa oportunidade de, em áreas específicas, né, em regiões específicas, é, medidas mais seguras e mais. É, apertadas, vamos dizer assim, para a população, para esse momento. É importante dizer que até ontem, né, Patrocínio teve a condução dentro da, dos decretos municipais, porque nós não tínhamos aderido ao Minas Consciente, que é o projeto idealizado pelo governo de Minas. Todos sabem o ano passado, né, quando o governo de Minas começou começou com o projeto Minas Consciente e que cada município que quisesse faria a sua adesão para seguir as normas estaduais. Nós optamos por seguir o nosso próprio comitê de Covid e as deliberações do município de patrocínio sempre foram pautadas através do aconselhamento e da consulta ao conselho, que definia as medidas e que, se tornavam obrigatórias, vamos dizer assim, através dos decretos municipais. Isso deu certo, provou que deu certo, tanto que patrocínio tinha, é, e veio muito bem conduzida, mas a gente entende perfeitamente que, a partir de ontem, né, com essa decisão do governador, agora não é mais é, optativa. O próprio decreto do governo de Minas. Coloca claramente que é uma decisão que é impositiva. Então, não compete mais a mim, como prefeito municipal, né, fazer a opção entre o Minas Consciente e fazer as legislações municipais. A partir de hoje, então, nós estamos na vigência do decreto estadual que vai normatizar e vai regulamentar as questões. Os nossos decretos municipais que estão em vigência pela nossa legislação municipal são todos, vamos dizer assim, pautados, como eu disse, pelo Covid. O último decreto nosso tem vigência até na segunda-feira, dia 8, correto, secretário? E nós vamos, a partir de segunda, então analisar se temos a necessidade de edição de novo decreto é, para acompanhar o decreto do governador ou se o próprio decreto do governador, como eu já disse, que ele é um decreto é, impositivo, aqui nós não estamos discutindo questão jurídica nenhuma, se tem mérito para legalidade ou não, isso está longe da nossa, o momento não é para nós discutirmos isso. É, eu quero deixar claro que enquanto prefeito nós somos parceiros do governo de Minas. Eu sou um parlamentar de três mandatos de deputado estadual e segundo mandato de prefeito. Eu sei perfeitamente é, me colocar na condição de gestor público, de homem público e de saber perfeitamente que a minha responsabilidade ela supera. As minhas ideias pessoais. A minha responsabilidade é com o meu povo, é com a minha cidade, é com a minha região. Então eu tenho sim a obrigação de ajudar e estarei sempre ajudando ao governo de Minas para que as coisas fluam da melhor maneira, deem certo e é isso que eu quero. Eu quero o melhor para o meu povo, eu quero a saúde para todos. E demonstramos isso essa semana. É, em conversa inclusive aqui ao meu lado com o Vice Bebê, nós optamos por nos credenciarmos, né, à associação através do consórcio da Frente Nacional de Prefeitos para a compra das vacinas. E sentando com o Bebê, nós discutimos isso, né, Bebê, da importância de que nós precisaríamos estarmos participando. Então, todas as decisões nossas são pautadas né, na condição de ser homem público defensor da vida e defensor acima de tudo do seu povo a partir de hoje como tem a vigência desse decreto nós somos prefeito colaborativo no sentido de ajudar e organizar a cidade para que as coisas possam fluir da melhor maneira é claro que o decreto estadual ele é um decreto que ele tem mais restrições em alguns pontos alguns dos nossos têm. Mas temos o entendimento de que compete aí agora o Estado né? é, esclarecimentos maiores. Inclusive, quero registrar aqui que tive a correspondência da ACIP, do CDL, do CIN de Comércio, a quem eu me dirijo também para que, a partir de hoje, possam acionar diretamente as federações Federação do Comércio, Federações da CDL né? é, diretamente a Belo Horizonte. Para que nós possamos ter, é, através destas federações, as informações sobre o contexto de patrocínio. Quero tranquilizar o nosso povo que, é, a partir de segunda-feira, nós começamos percebendo, né, hoje, dia a dia, o secretário me traz números, então, os números dos nossos controles da COVID em patrocínio são cada dia melhores. Estamos muito otimistas. É, que as medidas que nós adotamos, e isso é importante dizer aqui aqueles que estão nos acompanhando, estão nos ouvindo pelas ondas de rádio, né, da, da net, que as medidas que Patrocínio está tomando, e já tomou, né, é, alheias né, a qualquer outro decreto do Estado, nós já tínhamos aqui uma situação que nós tivemos na semana passada, praticamente um lockdown de todas as, as atividades. Na semana anterior um semi-lockdown, e agora né, um lockdown em que a cidade, por diferenças pequenas ao decreto do próprio governador, que é questão de horário, faço aqui questão até de dizer os porquê. Nós optamos por colocar o horário de, de fechamento às 21 horas e não às 20 horas, porque o nosso comércio de supermercado, farmácia, vai até às 20 horas. Então, essas pessoas precisariam se deslocar né, do supermercado, da sua casa, da, da sua farmácia, para casa, inclusive os trabalhadores. Por isso, nós estendemos o horário de fechamento das 20 para as 21h. Né, eu acho que, por bom senso, nós fizemos isso a partir de segunda-feira, porque percebemos que esse horário das 20 limitava muito é, a ação das pessoas. Fora isso, são pontos muito pequenos que. Com certeza, o próprio Estado vai ajustar né, na, na, na sua demanda diária. Eu quero aproveitar a oportunidade, então, dito esta parceria, quer dizer, patrocínio, gente, diferentemente de algumas pessoas, sempre foi e é parceiro do governo de Minas, porque aqui tem um gestor que sabe perfeitamente se colocar como homem público. que não tem vaidade pessoal, aqui nós precisamos somar esforços e colocar, existem alguns críticos né, que torcem para que sempre piora melhor, quero mandar um recado pessoal que essas críticas não nos cabem. E dizer da importância desta sintonia e dessa parcimônia é, pessoal entre governo de Minas, governo é, local. O que nós queremos que o governador realmente faça é ser parceiro de patrocínio. E aí, quero aproveitar este momento para fazer aqui um pedido pessoal, que talvez possa não ter nem chegado a ele ainda. Né? Como diz o Tim, né, Tim? Talvez a gente use de todos os meios, mas eu quero dizer que nós já mandamos através de ofício, nós já cobramos, mas queremos fazer uma cobrança pessoal né, ao governador, que ele possa olhar por patrocínio essa parceria, como nós de cá somos parceiros do governo de Minas. Precisamos dos recursos da saúde. Nós estamos aí há dois anos né, contingenciados com recursos que estão né, é, travados no governo de Minas. Né, e esses recursos nos fazem falta hoje, inclusive para implementar ainda mais o nosso hospital de campanha. Patrocínio está sobrecarregado com seus recursos e não tem é, maneira nenhuma mais de justificar. Né, a falta desses envios de recursos, nós temos quase 20 milhões de recursos em atrasos aí, né, de, de coisas é, que a gente não consegue mais desbloquear esses recursos, então isso seria fundamental. Além disso, nós propusemos é, é, o nosso custo do hospital de campanha, que pudéssemos receber uma parte disso para ampliar mais médicos, mais profissionais. Né. Nós temos lá 29 leitos. Né, um de semi-uti esses recursos é necessário nesse momento e nós já cobramos e ainda não tivemos aí a pronta resposta então isso não é desviar foco da covid muito pelo contrário isso é colocar realmente o problema que nós estamos tendo para enfrentar os problemas da covid aqui e nós temos muita esperança que o governador possa realmente se sensibilizar agora que fez esse decreto, é que ele possa realmente voltar seus olhos aqui para a nossa região. Nós pedimos transferências de leitos, estamos sendo atendidos. Hoje pela manhã o secretário me trouxe a informação que nós temos um atendimento parcial. Cresceu o número, ainda precisamos transferir mais leitos. Hoje estamos com mais de 13 ainda, né secretário, para colocar. Mas fomos atendidos com alguns desses leitos, quatro ou cinco, é, para transferência de leitos clínicos. E não conseguimos transferências de UTI, essas nós temos que fazer por aqui mesmo. Quero tranquilizar a todo o nosso povo em patrocínio que, graças a Deus, temos toda a condição de continuar atendendo e estamos atendendo é, com essa tranquilidade. Então, esse é o nosso recado, esse é o nosso posicionamento para que tenhamos um pouco de paciência, que entreguemos realmente com muita fé nas mãos de Deus e que nós possamos né, superar tudo isso. Fica aqui o meu pedido pessoal ao governador que possa realmente nos ajudar nesse sentido. Sei das dificuldades do governo de Minas, mas eu também faço uma colocação aqui que todos vocês já ouviram ela. Quando assumi o governo aqui em patrocínio, Respeitadas as proporções, a nossa situação também não era diferente, mas com um, dez meses de governo conseguimos superar todas essas adversidades né, e mostramos que uma gestão é, séria, uma gestão eficiente dá resultado e deu resultado. Nós fomos né, vitoriosos aí nessa prova em novembro do ano passado, né, bebê? E nós temos certeza de que o governador Vai nos ouvir, vai atender, e nós somos parceiros nessa gestão para resolver os problemas do nosso município e da região. Esse era o nosso posicionamento. Vamos continuar acompanhando, né, com o secretário de saúde, com, com todos os mecanismos, para que a gente possa torcer e conseguir finalizar isso. Muito obrigado a todos. Vamos às perguntas. Bom dia, prefeito. Reinaldo, da Rádio Capital. É, prefeito, com esse lockdown limitando o funcionamento dos comércios e tudo mais, até que o município tem lidado muito bem com tudo isso financeiramente, mas a longo prazo, até que ponto isso pode afetar uh, o município de patrocínio? Na verdade, essa é uma pergunta muito boa, deixa eu colocar claramente. O município, desde final de janeiro, tem sofrido. É, de forma avassaladora, é, a perda da sua capacidade de, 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 vamos dizer assim, de organizar as finanças municipais. Nós estamos passando por uma situação aqui tão grave quanto a que nós assumimos em janeiro de 2017. É, hoje a arrecadação municipal já está aí com quase 40% de perda ou mais. É, nós temos um aumento significativo na saúde, em especial os gastos agora com, com o Covid. É, os recursos do governo federal que nós tínhamos do ano passado já se exauriram. Como eu disse, o governo do estado enviou, enquanto o governo federal mandou 15 milhões, alguma coisa, nós recebemos pouco mais de 145 mil reais apenas. Esse foi o valor que o governo do estado enviou. Específico para o combate à Covid, e de tal forma que nós não temos mais caixa. Nós estamos numa grande dificuldade financeira também, exatamente é, porque todos os recursos nossos nós estamos canalizando e vocalizando para a saúde. Nós temos feito isso de forma consciente para que nós possamos superar este momento. Agora, com esses apelos e com esse novo decreto do governo de Minas, esperamos que o governador possa olhar a questão financeira do município. Prefeito Fernando Cássio, Difusora 98, bom dia. Na sua opinião, para os patrocinenses, é melhor que o próprio município adote as suas medidas de prevenção à COVID ou que o Estado dite as normas de como a população deve agir? Muito obrigado pela pergunta. Até ontem, é, a gente optou por é, fazer aqui uma gestão no nosso linguajar, uma gestão caseira, né? uma gestão profissional, com o um comitê de Covid atendendo. Mostramos que essa era um, era um caminho correto, tanto que nós superamos até final de, de janeiro. O município de Patrocínio foi exemplo em muitas coisas: educação à distância, que nós mudamos, tudo isso. O nosso comércio passou bem pela pandemia até então. E com todas as medidas decretadas né, a nível de município, a partir de hoje é importante que a população entenda que é uma medida impositiva. Não cabe ao prefeito ficar aqui dizendo se gosta ou se não gosta. Eu sou um ente federado. Eu, prefeito, prefeitura de Patrocínio, eu represento um ente federado, o Estado de Minas. Né? Então cabe a mim cumprir aqui a acatar ou buscar judiciário. Eu acho que esse não é o momento. Nós não estamos analisando isso e nós vamos ver se essas medidas, é, porque todas as medidas que estão nesse decreto do governador, até a semana passada nós já tínhamos elas no nosso decreto. O decreto municipal até a semana passada previa todas, sem exceção, até mais, na verdade. E ao longo desse período ou seja, durante 15 dias, hoje está inteirando 21, amanhã inteira 21 dias, é, nós já fizemos o dever de casa. Nós já com, conseguimos né, nos organizar com essa questão da pandemia. Então, isso foi muito importante. É, e nós vamos ter o bom senso né, de ver que, se, as, se os números melhorarem, nós vamos cobrar né, uma. Uma retroação, né, um retroativo aí do próprio decreto estadual e, e levar esse ao bom senso da, da, dos, dos secretários estadual de saúde. Agora, o que é importante é o seguinte, e isso vem muito de encontro à sua pergunta: o patrocínio está dando a sua contribuição. Agora, é preciso que o Estado dê a dele também. Nós somos parceiro. Nós estamos fechando o nosso comércio. As nossas receitas estão. Eu acabei de dizer aqui que nós, só, nós estamos voltando a uma situação né, de calamidade financeira. Então, cadê a participação estadual nisso? Então, esse nós vamos cobrar rapidamente. Prefeito, é o site do Postilho e o Facebook também do Postilho. Esse debate político entre o prefeito e o governador, o governador vai arcar com a fiscalização? daqui para frente, após esse decreto dele roxo. Bom, Portilho, só para colocar, o debate entre o prefeito e o governador é um debate entre as decisões a nível de estado e a nível de município. Eu particularmente tenho Zema bom boa amizade, gosto, né? Assim, tenho um ótimo relacionamento com o governador, não tenho nada e os debates, quando eles são feitos, são no sentido de debater pontos de vista com relação à posição de cada um, seja do governador de Minas, seja do prefeito. Com relação à fiscalização do decreto ou não, naquilo que a administração for competência dela, ela será parceira, não tenha dúvida. Agora, o próprio decreto também coloca as forças de fiscalização, como sendo as forças. É, militares do próprio governo, inclusive bombeiros, salvo engano meu, né, doutor Andes? E fala de barreira sanitária, eu não sei como é que isso vai ser montado. Então, assim, tem muita coisa lá que ainda o governo vai precisar adequar e, e fazer, né? Prefeito, bom dia. Rede Modo FM, sempre do do governador, cabe essa fiscalização à Polícia Militar. Você vai colocar a Sestran à disposição da Polícia Militar aqui na cidade de patrocínio? Fica também revogada a venda de bebida alcoólica? Bom, eu não sei. O, o decreto do governador, doutor Anos, trata de bebida alcoólica? Não fala nada? Então, se é omisso, e com relação a isso, nós vamos fazer essa consulta e nós vamos ver se vai manter ou não. Se o decreto não regulamentar automaticamente vai voltar a bebida alcoólica, é uma posição, o decreto é, é nesse sentido. Né? É, isso nós vamos definir até a tarde, até porque o, o doutor Andes está fazendo uma análise, né que é o procurador, está fazendo uma análise ali do decreto, vendo o que é necessário, se é necessário termos decretos municipais ou não, isso ainda não temos definição. O que eu posso dizer é que... A posição do governo de Minas de editar o decreto leva para si e leva para o próprio Estado a decisão de fazer o controle das atividades. Então, cabe ao Estado aí definir. Nós vamos ver, dentro dessa questão, qual é a adequação que nós precisamos fazer. Newton César, Difusora 95. Prefeito, com relação até a essa situação que o senhor colocou, né, de, de estar sempre em contato com a Secretaria Estadual de Saúde, e até mesmo é, esse decreto que o, o próprio governador editou, muitos de, deles, como o senhor disse, alguns pontos, ou vários deles, estão sendo é, já sendo é, feitos aqui na cidade de patrocínio. O senhor manteve ou vai manter um contato com o próprio governador para demonstrar toda essa situação do decreto já emitido pelo senhor aqui na cidade de Patrocínio? Eu acho essa pergunta muito importante para dizer o seguinte: quando um governador de estado ele coloca aí um, um decreto impositivo... É... Ele, ele não nos dá a oportunidade de fazer, é, vamos dizer assim, o descumprimento, até porque você estaria descumprindo um decreto do governador. Você pode até combater esse decreto no Judiciário, que não é o caso, não temos esse interesse, pelo menos neste momento. Mas o que eu entendo é claramente é o seguinte: cabe a mim, como parceiro, como companheiro, né, e acima de tudo, como gestor público, Trabalhar para que essas medidas possam efetivamente surtir os efeitos que nós esperamos. Aliado a isso, é o que eu volto a dizer. Da mesma maneira que nós vamos né, nos esforçarmos para cumprir toda a regulamentação, nós queremos que o governo de Minas cumpra seu papel para com a cidade. Aqui não se trata, mais uma vez, de desviar foco de COVID. Se trata de fazer cobrança para que o governo de Minas faça. Né, o que lhe é de obrigação legal, que é trazer os recursos, recursos que nós estamos cobrando para colocar a Covid, recursos para aumentar atendimento no, no próprio hospital de campanha e recursos que nós temos lá contingenciados, atrasados, mais de 20 milhões. Então, era isso. Agradeço a todos. Prefeito. Sim, senhor. Pois não, vamos Prefeito, lá. o senhor disse ser amigo do governador Romeu Zema. Então, o que falta para que ele olhe com mais carinho para o município de patrocínio? Eu acredito que as justificativas têm sempre sido essa. Essa é uma pergunta muito importante. Tem sempre sido a dificuldade financeira que o governo de Minas alega. Mas já passado dois anos de governo e aqui não faço críticas alguma, mas faço uma constatação: passado dois anos de governo Confesso que todos nós prefeitos esperávamos mais, não só eu como prefeito de Patrocínio, mas todos nós esperávamos de verdade que tivéssemos mais é, ações de governo. As dificuldades são sempre estas, né? Que recebemos um estado com todas essas dificuldades. Eu não sei por outros municípios, mas posso falar aqui como gestor. Recebemos um município é, com quase um orçamento anual comprometido. Conseguimos no primeiro ano resolver e nos três anos seguintes fizemos essa história mudar na cidade. Eu torço e trabalho muito para que o Zema possa é, conseguir dar a volta, porque até agora realmente nós estamos carentes dessas ações. Prefeito, o senhor pediu um ofício ao comércio. Qual foi a, o objetivo desse ofício que o senhor, é, pediu ao comércio de patrocínio? É uma questão muito importante essa questão levantada pelo, pelo Jânio, exatamente para que o comércio. É, porque agora, como são decisões a nível de Estado, o comércio precisa entender que o decreto estadual ele, ele, ele tem vigência onde há lacuna em cima né, ele é, sobrepõe os decretos municipais. Qualquer um de nós entendemos desta maneira. Então, o comércio precisa entender, e já ficou claro, e nós estaremos esclarecendo, e isso aqui o próprio jurídico da prefeitura vai responder, é, para que o comércio saiba perfeitamente né, que é, o decreto do governador tem eficácia, tem valência, e os decretos municipais, naquilo que é maior, é ele que prevalece, naquilo que ele é menor, o que prevalece é o, é o do governador do Estado. Isso tudo é uma questão jurídica, por isso nós solicitamos é, exatamente para que haja embasamento, para que a Procuradoria possa se movimentar e informar. Com relação a aberturas de comércio, outro objetivo, acho que é importante deixar isso claro, a Cipcdl, né, com decreto estadual, agora tem que movimentar a federação. Não adianta vir demandar com o município. Tem que demandar na Federação do Comércio em Belo Horizonte, tem que demandar nas federações de CDL, nos sindicatos, né, para que essas entidades também acionem o governo de Minas. Prefeito, é, o senhor foi solícito ao ir no Pronto-Socorro para presenciar a, aquela, aquela situação. É, o senhor revê, né, o senhor, é, voltou ao passado. Para ver que a gravidade hoje é muito maior do que é, no início da pandemia. E a, e a, sua, a sua decisão de ir ao pronto-socorro, foi um, foi um momento é, político ou foi um momento de solidariedade? Posso assegurar, e aqui é a todos, que não tem momento político nenhum, acho que não tem gestor público nenhum preocupado com política nesse momento. Ao contrário, todos nós estamos preocupados em com salvar vidas. O motivo de ter ido ao pronto-socorro era exatamente analisar a lotação, a superlotação, fazer e brigar pela transferência de vários leitos. Como nós conseguimos hoje, hoje de manhã, sentado com o secretário aqui, é, conseguimos a liberação de cinco transferências de leitos clínicos. Né, esses pacientes estarão sendo transferidos para Monte Carmelo. Acredito que hoje à tarde, correto, secretário? Já foram? Então, nós fomos lá para isso para realmente acompanhar e tomar decisões importantes. É importante que aqueles que nos acompanham saibam. Né, aqui tem um prefeito que está diuturnamente né, ligado e trabalhando para solucionar esse problema da Covid. Eu quero, de forma pessoal, finalizar agradecendo a todos vocês dizendo que é um momento muito difícil para Minas, para o Brasil e em especial para a patrocínio. Mas o que mais nos importa agora, é né, sermos coerentes, sermos é, cidadãos que nós possamos realmente estarmos antenado a estas medidas. Mas realmente precisamos também, governador de Minas, né, que um patrocínio possa realmente receber. E ter essa oportunidade com essa atenção especial. Como eu disse, isso não tem nada a ver com discussões, isso tem a ver com uma cobrança pessoal do prefeito ao governador, que é um homem público como eu, que gosta do que faz e que zela pelo nosso Estado, assim como eu zelo pelo nosso município. Muito obrigado a todos e um bom dia.